Nossa, quem diria que alguém como você conseguiria usar uma técnica divina? Aqui vou eu, Moro. Vamos, Goku. Comece. Uau! Como ele me atacou? Eu nem vi ele se mexer. Como é possível? E se eu continuar te atacando com todo o meu poder, eu vou ganhar. Fala aí, jovem, eu sou Alan Felipe e vamos falar do capítulo 59 de Dragon Ball Super, que teve ele, Goku, no Instinto Superior Incompleto, ou agora o nome Instinto Superior Presságio. Esse capítulo foi realmente incrível. Uau! Que capítulo sensacional! Esse capítulo aqui, mano, eu vou mostrar pra vocês algumas imagens que foram coloridas pelo meu amigo Arik. Arik, você é top, ele sabe fazer umas color muito top. Ele que coloriu. E um salve pra tu, hein, Arik? Bora conferir esse capítulo que tá incrível! Então vamos apresentar os melhores momentos desse capítulo. Primeiro momento ótimo, é o momento em que o Goku aparece com o Instinto Superior, ou melhor dizendo, o presságio do Instinto Superior. Ele já aparece impressionando a todos. O Gohan, o próprio Piccolo, que fica espantado, vendo que finalmente o Goku está controlando o Instinto Superior, ou o presságio. Segundo momento muito bom é quando o Goku começa a atacar o Moro. O Moro não consegue nem ver de onde ele está sendo atingido. Ele não consegue acompanhar o ataque do Goku. Só depois que a gente descobre que o Goku está atingindo o Moro com rajada de Ki. É muito brabo. E mesmo o Moro descobrindo que o Goku está atingindo ele com rajada de Ki, ele também não consegue desviar. O Goku começa a dar trabalho pro Moro. E a luta vai ficando cada vez pior pro lado do Moro. O Moro está tendo trabalho e ele não consegue desviar dos ataques do Goku. O Goku está sendo muito rápido. O poder é tão grande que até o Vegeta em outro planeta consegue sentir. Moro finalmente começou a agir. Quem está lutando contra ele é o Kakaroto, não é? Voltando para a Terra, a gente percebe que depois de um tempo, o Moro começa a entender como funciona o presságio do Instinto Superior. Ele começa a se adaptar. Mas temos aquele típico clichê de Dragon Ball. Moro revela que não estava lutando com toda a sua força e que ele tem um poder acima dos deuses. Sim, ele conseguiu o poder acima dos deuses, pois ele sugou a força vital de muitos planetas. E com isso, ele libera o seu verdadeiro poder, um poder totalmente monstruoso. E ali, o Goku começa a ser humilhado por ele, né? Ele surpreende o Goku, pegando o Goku por trás e dando aquela carcada nele, né? Dando a famosa carcada, a famosa pentada violenta. E o Goku não aguenta. E a partir desse momento, a gente percebe o seguinte, que o Moro consegue absorver o presságio do Instinto Superior. E o Goku fica fraco. Depois de humilhar o Goku, o Moro fala o seguinte. Finalmente eu descobri como funciona esse seu poder. E eu tava achando estranho porque você não tinha utilizado essa técnica na sua outra luta. Mas agora eu descobri. É porque você não consegue manter essa forma durante muito tempo, não é? Eu devia ter percebido que você já tinha descoberto minha fraqueza. Mas isso significa que você não consegue me derrotar enquanto eu uso todo o meu poder, não é? E se eu continuar te atacando com todo o meu poder, eu vou ganhar. E o Goku novamente ativa o Instinto Superior, mostrando que ele tem total controle sobre essa técnica. O Goku demonstra que mesmo com dificuldade, mesmo ele tendo o Instinto Superior dele, o presságio, absorvido, ele está pronto para outra. Ele não está pronto para parar, ele está pronto para continuar. E ele... Me desculpe, Merus, mas ficar economizando energia durante uma luta não é o meu estilo. Então você ainda tem um pouco de poder restando, né? Ótimo, agora estou animado. E sim, a luta continua e o capítulo se encerra. E essa luta foi realmente incrível. Foi realmente incrível. Esse é um resumo, beleza? Se vocês quiserem, com mais detalhes sobre o que aconteceu nessa luta, analisando cada detalhe, cada momento, É só ter mais comentário, é só ter bastante comentário. Talvez não tenha, mas essa luta foi realmente incrível. Finalmente a gente vê o Goku, ele desativando e ativando o Instinto Superior. O Instinto Superior, ou melhor dizendo, o Presságio, não entra mais no Goku sem ele querer. Agora ele quer, e o momento que ele quiser utilizar, ele utiliza. Finalmente o Goku tem um controle sobre esse poder. Só falta vermos o Goku utilizando a forma completa, o Instinto Superior completo. Isso obviamente vai demorar porque o Instinto Superior completo é a grande cereja do bolo. Não vou colocar isso agora. Não teria a menor graça se isso acontecesse. Mas esse capítulo foi incrível, ele está realmente muito bom. A gente vê a grande evolução do Goku. E mesmo assim, essa grande evolução não é grande coisa para o Moro, porque a gente consegue ver que o Moro consegue absorver essa técnica. Isso é uma técnica, não era para ele conseguir absorver. É uma técnica, não é uma transformação. Eu vou fazer um outro vídeo discutindo isso. Se é uma técnica, por que que o Moro absorveu? É exatamente porque a minha teoria é a seguinte: é uma técnica, não é uma transformação, mas essa técnica ela esbanja aqui. Ela esbanja um ki diferente, então mesmo sendo uma técnica, ela esbanja um ki, o Goku emana um ki, e esse ki pode ser absorvido, então é exatamente por isso que não é incoerente o Moro conseguir absorver. Então nesse vídeo, jovem, teve a voz do Goku e a voz do Vegeta, vocês perceberam? Então quem dublou foi o meu amigo, meu inscrito, Flávio. É, mano, o link do canal dele tá na descrição, ele dubla o Goku e o Vegeta, o cara é bom, né, demais. É isso, jovem. E eu não posso finalizar o vídeo sem mandar um feliz aniversário para o Guilherme Astro. Exatamente, Guilherme Astro tá fazendo hoje 18 aninhos, aê, maior de idade. Que Deus abençoe você e que você possa ter muitos anos de vida e principalmente saúde. Um jovem, quando for seu aniversário, basta apenas falar comigo e me seguir nas redes sociais. Me segue no Twitter, me segue no Instagram e no grupo do WhatsApp, cara. Você pode bater um papo comigo no WhatsApp, o grupo tá na descrição, beleza? Aí, no dia do teu aniversário, eu mando um parabéns. É assim que funciona aqui no Modo Sennin, o canal geek feito pra você e pra mim. Só me seguir, só me acompanhar, que no dia do seu aniversário um presente tu vai ganhar. É assim, jovem. Tamo junto, então. Então, jovem, esse foi o vídeo do capítulo 59 de Dragon Ball Super. Se tu curtiu esse vídeo e quer ver mais vídeo de Dragon Ball Super aqui no canal, fala: Alan, eu quero mais vídeo. Então, mano, eu quero muito comentário nesse vídeo aqui, beleza? Lembrando que vai ter sim, beleza? Essa semana eu vou estar lançando a teoria pro capítulo 60. O que vai acontecer, hein? Obviamente parece que o Goku no Instinto Superior Presságio não é o suficiente pra vencer o Moro. Não é! Não é o suficiente. O que vai ser necessário para vencer o Moro, hein? O Bolsonaro? Não, não, eu acho que o Instinto Superior completo tem que aparecer. E eu acho que é isso que deve acontecer no 60, ou não no 60, né? O que eles enrolam. No Dragon Ball tem aquela enrolação básica, então não no 60. Num capítulo mais à frente. Então é isso, jovem, espero que você tenha gostado desse vídeo. Se você é novo no canal, seja bem-vindo! Bem-vindo! Se inscreve nesse canal, sabe por quê? Porque não custa nada, cara, nem R$1. Até o próximo vídeo e tchau! Balançar, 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 balançar. Tá no Modo Sennin, ele vai balançar. Yeah, yeah, oh yeah. Eu sei que o vídeo acabou, mas você pode ver o vídeo anterior. Então faz isso, é bem legal. Então começa e se inscreve no canal. Esse é o canal Modo Sennin, vai na hora de se inscrever. Começa a compartilhar o vídeo novo, tu vai ver. O canal Modo Sennin, tá na hora de se inscrever. Começa a compartilhar um vídeo novo, tu vai ver. Faz assim, se inscreve no canal, ativa o sininho, é bem legal. Faz assim, se inscreve no canal, ativa o sininho, assim é bem legal. Faz assim, se inscreve no canal, ativa o sininho, compartilha na moral. Faz assim, se inscreve no canal, o canal Modo Sennin, ele é bem legal. Vai, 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 vai.